Pare de roncar! Boa noite, crianças. Boa noite, vovô! Boa noite, vovó! Adoro quando o papai e a mamãe dormem no nosso quarto na casa do vovô e da vovó. Eu também, é demais! Nós também gostamos muito. Mas agora é hora de dormir, crianças. Muito bem. Boa noite. Boa noite! Boa noite! Boa noite, coelhinhos. O que foi isso? Simon! Quê? Hã? Ah, são o papai e a mamãe. Estão roncando. Eles são tão barulhentos quanto um casal de hipopótamos. Ai, que horror! Não consigo dormir! Mamãe, papai, vocês estão roncando! Peraí, Gaspar. Já sei o que fazer. Nossa, você é incrível, Simon! Pois é, eu sei. Agora nós já podemos dormir. Ô, Simon, ainda não consigo dormir! Já sei, podemos brincar. Legal! De super-heróis, pode ser? Isso, boa ideia. Nova missão! Mega! Incrível transformação! Olha, Gaspar, tem alguém chamando a gente. Oi, Super Coelho! Oi, Capitão Coelho! Oi, Bonnie. Eu preciso de ajuda. Eu tô dormindo na casa do meu primo, o Professor Wolf, e ele ronca tão alto que eu não consigo dormir. Mas o que podemos fazer? Se a gente for aí, o professor Wolf vai devorar a gente! Ah, não, ele não vai. Ele tá dormindo. Não tem perigo. Me ajudem, por favor. Tá bom, a gente vai, não se preocupe. Estamos indo! Ainda bem que vocês vieram. Eu tô tão cansada. Espera só pra ver, Bonnie. É muito fácil pro Super Coelho parar o ronco. Ei, parece um furacão! Ele vai engolir a gente com aquela boca cheia de dente! Segure em mim! Vamos esperar até ele inspirar! Pistola d'água tipo laçada! Não funciona mais! Ele não te ouve. Tá roncando muito alto. É verdade! Vamos ter que fazer mais barulho que uma manada de hipopótamos! Esperem, tem outro plano! Cuti, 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 cuti! Ai, não tá adiantando nada! É impossível fazer ele parar. Ele ronca como se fosse indestrutível. Então, vamos ter que fazer mais barulho ainda do que o Primo Wolf. Ah, já sei! Com uma manada gigante de hipopótamos! É, mas não temos isso. Que tal um apito? Isso pode funcionar. Mas também não temos isso. Ah, temos sim! Mega cobertor apito! O que tá acontecendo? Pronto! Deu certo! Obrigada. Finalmente eu vou conseguir dormir. O que tá acontecendo? Esses dois na minha casa? Preciso fazer um lanche. Nada disso. Deixa os meus amigos em paz. Por quê? Os seus amigos me acordaram e a coisa que eu mais odeio é ser acordado. Mas você nem acordou? Isso é só um sonho! O quê? Um sonho? É sério? Isso mesmo. E agora você tá sonhando que tá voltando pra cama e caindo no sono. O quê? Dorme bem, lobinho! Missão parar de roncar. Cumprida! Boa noite, Gaspar. Boa noite, Simon! Nós não temos medo do escuro.
Simon, Gaspar, prepare-se. Vamos entrar em um túnel. Com medo? Sem medo! Com medo? Sem medo! Sem medo! Com medo? Sem medo! Com medo? Ai, não! A gente ficou presa no túnel! Não se preocupe, querido. É só uma queda de energia. Oi, senhora. Oi, crianças. Não se preocupem. Vamos retomar a viagem em breve. O senhor acha que vamos ficar no escuro muito tempo? Ei, Gaspar! É uma missão para a turma do Super Coelho, não acha? Uma missão? Claro, é só imaginar que foi um vilão que desligou a energia elétrica. Ah, tá bom! Nova missão! Mega Incrível transformação! Então, temos que achar o vilão que cortou a energia. Bom, ele não tá aqui. Vem, vamos procurar na garagem de espaçonaves. Ah, não! O elevador não funciona! Não faz mal, eu conheço outro caminho até lá. Me espera, Super Coelho! Isso foi incrível, Super Ai, Coelho! para! Você tá pisando nas minhas orelhas, Capitão Coelho. Vai pra lá! E... Ei, espera por mim, Super Coelho! Onde será que tá o vilão? Surpresa! Eu estou aqui, Super Bobocas. Os coelhinhos estão com medo. Aham, então foi você que cortou a energia, Professor Wolf! É claro que fui eu. E eu vou pegar vocês, seus boboquinhas. Pistola d'água! Errou! Errou de novo! E não para de errar! Oh, não! Agora ficou tudo escuro e eu tenho medo do escuro! Você já viu algum lobo mal ter medo do escuro? Faz a energia voltar! Faz a energia voltar! Por favor, por favor, por favor! Mas foi você que cortou a energia pra início de conversa, então faz voltar você. Mas eu não consigo fazer isso sozinho! Eu tô com medinho! Ei, você não vai chorar, vai? Ah, tá bom, então eu vou fazer a energia voltar. Não precisa ficar com medo, Professor Wolf. A energia já vai voltar. E a gente tá aqui com você. Você quer um abraço? Quero! Eu adoraria! Tá se sentindo melhor? Um pouquinho! Beleza, chegamos. Prontos e... Mas por que ainda continua escuro? Ah, relaxa, cabeça de picles. Só temos que ligar na sala de controle. Pra chegar lá, vamos pela tubulação. Mas eu não quero ir primeiro, eu tô morrendo de medo. Ah, não, é tranquilo. Mas tudo bem, eu vou primeiro, então. Me ajuda, por favor. Claro. Não me deixem aqui sozinho. Eu fiquei preso. Pode parar, por favor. Já sei como te tirar daí, com a minha pistola de captura. Mas eu ainda tô com medo. Continua escuro. Ah, não exagera, Professor Wolf. Nem tá tão escuro assim. É verdade, olha só, nem o Capitão Coelho tá com medo agora. Ah, é verdade. O Capitão Coelho não tem medo de nada. Vamos lá! Eu não tô mais com medo. E agora eu vou pegar vocês com a minha pistola de cola. Não, eu tô com medo de novo. Não, eu fiquei preso aqui de novo. É bom pra você aprender a não tentar nos pegar. Missão fazer a energia voltar cumprida. Ah, vejam só, saímos do túnel. Estão mais tranquilos agora? Estamos! E a gente não sente medo do escuro, né, Simon? É, não como lobo mau, né, Gaspar? Melhor presente de todos.
Eu não consigo. Não, minha colagem tá horrível. Não, a sua colagem tá incrível, Ferdinand. Olha só. Coloca um adesivo aqui e outro aqui e assim. E agora um arco-íris. E pronto, você fez uma mega nave. Obrigado, Simon. E agora, do que a gente vai brincar? Bom, e se a gente brincar de super-heróis? Legal! Ótima ideia! Nova missão! Super! Incrível transformação! Ei, o que são essas setas? Olha, o que é esse X aqui? Peguei vocês, seus bobocas. Ai, não! É o malvado do Professor Wolf! Então, a partir de agora, vocês vão me ajudar. Hoje é o aniversário da minha vovozinha. E eu preciso fazer um bolo pra ela, mas acontece que eu não sei fazer. É aniversário da vovó Wolf. A sua avó é super legal. Nós adoramos ela. Mas não podemos dizer o mesmo de você. Mas, por favor, eu preciso da ajuda de vocês. Bom, tudo bem. Mas vamos fazer isso pela vovó Wolf, não por você. Obrigado, obrigado. Então, o que a gente vai fazer? Bom, pra vovó Wolf, um super mega bolo de chocolate. Legal. Ótima ideia. Então, pra um bolo de chocolate gostoso, precisamos de ovos. É claro que eu tenho ovos. Aqui. Não pode pôr com a casca junto. Também precisa de manteiga. Prontinho. E açúcar. E também farinha. E o mais importante de tudo, chocolate! O meu acabou. Mas eu tenho alho poró. O quê? Deixa de ser bobo. Não vai alho poró num bolo de chocolate. É claro que vai. Isso que deixa gostoso. Devolve. Devolve o alho poró. A gente tem que pôr alho poró na mistura. Parem com isso agora. Podemos colocar outra coisa, tipo... Professor Wolf, eu já sei! Caramelo. Você tem caramelo? Não, eu tenho um pouco aqui. Inclusive é o sabor favorito da vovozinha. Apesar de não ser tão gostoso quanto o alho poró. Deca! Eu tenho o bolo, tenho a decoração, agora só preciso de um presente. Mega Mimi! Mas que desenho mais feio! Mega Mimi, ele ficou horroroso! Ei, isso não foi nada legal! Por que você não desenha um se não gostou, hein? É verdade, se o desenho é da Mega Mimi, o presente é dela, não seu. Jura? Vocês acham mesmo? É claro, se o presente é seu, você tem que desenhar, né? Tá bom, Giga Bobote, vem aqui agora! Vira de costas! Não! Ficou horrível! Vocês dois vão desenhar agora mesmo! Meu pequeno Wolf, a vovó chegou! Não! Ela chegou! O que eu faço agora? Dá o seu desenho pra ela, certeza que ela vai adorar. Não, ficou horrível, ela não vai gostar! Claro que vai! Ela com certeza vai adorar, porque você que desenhou pra ela. Exatamente, é isso que importa. É melhor vocês terem razão, seus bobocas. Façam o que for, não digam que eu sou malvado, tá? Ela não gosta de malvados. Tá bom, mas só porque é aniversário dela. Olá, meu pequeno Wolf! Feliz aniversário, vovozinha! Vovozinha, isso é pra senhora. Oh, que coisa mais bonitinha, meu pequeno Wolfzinho. Obrigado, vovozinha. Missão aniversário da vovó cumprida! Então, quer ajuda com a sua colagem? Não precisa. Eu vou terminar minha colagem sozinho. Vai ficar o máximo. Super esconde-esconde! 5, 7, 8, 9, 10. Pronto, não lá vou eu.
Acontece que aquele balde tava se mexendo, olha. E daí? É só um balde. É, mas ele tava se mexendo sozinho, eu juro. Ai, até parece, Simon. Você não sabe perder. Eu sou melhor que você no esconde-esconde, ponto final. Ah, é, Gaspar? Bom, eu com certeza sou melhor que você no super esconde-esconde. Ah, nem pensar, eu ganharia também. Super esconde-esconde! Mega! Incrível transformação! Pode me procurar, Gaspar, mas você nunca vai me achar. 1, 2, 3, 4... Oiê, tudo bem? Hã? Do que estão brincando? Super esconde-esconde, mas... Ah, que legal! Posso brincar também? Eu tô indo me esconder, tá bom? Ah, viu? Te achei, Super Coelho! Eu ouvi você, ganhei de novo! Ah, nada disso. Você só ganhou por causa daquela lobinha. Quê? Que lobinha é essa? Ah, eu não sei o nome dela, mas ela queria brincar com a gente. Ah, e você tá inventando coisa de novo! Eu sou o melhor no esconde-esconde e pronto! Você nunca acredita em mim mesmo? Escutem, não briguem. Foi culpa minha. Me perdoem. Ah, não se preocupe, não foi nada. Meu nome é Super Coelho e esse é o Capitão Coelho. Nós somos super-heróis. Nossa, isso é muito legal. Ah, o meu nome é Bonnie. Posso brincar de super esconde-esconde com vocês? É claro que você pode. Mas ela é uma loba! Eu tô com medo! Não, ela parece boazinha. Mas mesmo assim, a gente não conhece ela! Então, eu vou bater cara, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontos ou não? Lá vou eu! Achei você. Ah, não, é o Professor Wolf. Achei você. Ei, me solta, Gigabobote! Ai! Ei, espera! Ah, é. Obrigado, minha querida priminha. Com a sua ajuda, eu peguei o Capitão Coelho e o Super Coelho. Você é a melhor, Bonnie. Eu sabia, viu só? Eu te falei, ela não passa de uma malvada! Você armou pra gente. Não armei, não. Eu só queria brincar mesmo. Eu não fazia ideia que o meu primo queria pegar vocês. E agora é hora da sopa. Com alho poró vai ficar supimpa. Não, Wolf, solta eles. Eles são meus amigos. Hã? Mas minha pequena Bonnie, do que você tá falando? Você não pode ser amiga de coelhos. Não é verdade. Não é porque somos lobos que não podemos ser amigos dos coelhos. Então tá, pode choramingar à vontade. Não é isso que vai estragar o meu Bom, apetite. talvez ela não tenha armado pra gente. Você acha mesmo, Super Coelho? Professor Wolf, Hã? solte os meus amigos. Hã? Mas quem é essa agora? Ai, eu reconheço essa voz! É a Bonnie! Eu faço parte da turma do Super Coelho. E o meu nome é... Super Nini. E ela é a nossa super amiga. Oh? Ai, não, eu errei. Você não é a Super Nini, você é a Super Estabanada. Mega Bumerangue. Errou! Ah, viva! Vocês me irritam demais. Rápido, temos que ajudar a Super Nini. Pistola d'água, modo super mega preso. Nossa, você é incrível demais, Super Coelho. É, mas foi graças a você que nós conseguimos escapar. E agora é você mesmo, nossa super mega amiga! Super Mega Amiga. Bonnie, minha priminha, me ajuda! Ele pode ser difícil, mas eu ainda gosto do meu priminho Wolf. Tchau! Wolf! Ah, o arbusto, ele se mexeu. Parece que a gente fez outro super mega amigo. A reboladinha do Tum Tum Tum. Mamãe, a gente pode chupar um pirulito? Por favorzinho. Nós já vamos almoçar. Quem sabe depois de vocês comerem. Tá bom. Ai, que pena! Eu quero o meu pirulito agora!
Ei, já sei, Gaspar. Se fizermos a dança do tum-tum-tum, podemos transformar as flores em pirulitos. Ah, até parece. Não fala besteira, Simon. Tudo bem, pode fazer o que você quiser, Gaspar, mas eu quero meu pirulito agora. Lá, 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 Então lá, é lá, lá. verdade? Vem, Isso Gaspar. funciona mesmo? Lógico. Lá, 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 hey, tum, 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 tum. Lá, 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 hey, tum, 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 tum. O que estão fazendo, meus coelhinhos? A reboladinha do tum-tum-tum pra transformar as flores em pirulito. É mesmo? E quem fez você acreditar nisso? Ah, foi o Simon que disse. E você acreditou. Ai, não tem graça, Simon. Bom, eu achei a reboladinha do tum-tum-tum super engraçada. Qual é? Para de emburrar, Gaspar. Já sei o que você vai achar super engraçado. Brincar de super-heróis. Isso! Vamos brincar de super-heróis! Nova missão! Mega Incrível transformação! Essa não, cuidado, ali! É o professor Wolf. Eu não tenho tempo pra perseguir vocês hoje, desculpe. É mais uma das suas armadilhas. Quem dera fosse. A minha vovozinha tá doente. Eu vim colher ervas pra fazer um chá pra ela. Agora eu vou procurar um pouco de mel, tá? A avó dele tá doente. Peraí, professor Wolf, podemos te ajudar se quiser. Puxa vida, mas que gentileza! Vocês poderiam preparar o chá de ervas dela enquanto eu procuro o mel, certo? Sim, tudo bem. Muito obrigado! Mega nave! Vamos cuidar muito bem da vovó Wolf! Eu gosto da vovó Wolf. É, porque quando ela tá por perto, o professor Wolf para de incomodar a gente. Vovó Wolf! Somos nós, Super Coelho e Capitão Coelho. Podem entrar, meus coelhinhos! Aqui dentro! Olá, meus coelhinhos! Vamos fazer um chá de ervas pra você. E você vai se sentir melhor. Fica aí com a vovó Wolf, Capitão Coelho. Chega mais perto, meu coelhinho! Mas que voz grossa você tem, vovó Wolf? É porque eu estou muito doente! E tem outra coisa, vovó. Não lembro dos seus pés serem tão grandes assim. É pra eu ficar melhor de pé, meu coelhinho! Eca! E os seus pés também cheiram bem mal. Como assim? Os meus pés estão bem cheiosinhos! Eca! E a sua boca é cheia de dentes e também tem um cheiro bem horrível. Esses dentes são perfeitos pra mastigar, seu... O chá de ervas tá pronto. Professor Wolf! Eu não sou a vovó Wolf, foi apenas uma brincadeirinha! Não teve graça fazer a gente acreditar que a vovó Wolf estava doente. Cobertor tóxico! Pistola de cola! E até que enfim eu peguei vocês! Surpresa! Oh, quem é você? Vovozinha! Olá, vovozinha! Oh, é você, meu pequeno Wolf. Oh, seus amiguinhos também estão aqui. Não importa o que aconteça, não digam que eu sou malvado, tá bom? Na verdade, viemos ajudar o seu pequeno Wolf a fazer um show pra você. Eu vou fazer um show! A reboladinha do tum-tum-tum. Lá, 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 hey! Tum-tum-tum-tum-tum. Lá, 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 hey! Tum, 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 tum. Lá, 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 hey! Tum, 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 tum. Lá, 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 hey! Tum, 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 tum. Bravo! Como vocês são engraçadinhos. Lá, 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 hey! Tum, tum, tum. Isso, vamos lá, canta com a gente, professor Wolf. Tum-tum-tum-tum-tum. Lá, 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 hey! Bravo, coelhinhos. Depois do almoço, cada um vai ganhar um pirulito. O tum-tum-tum funciona de verdade. As flores fofinhas do professor Wolf. Isso! Tá tudo bem, Gaspar? Eu tô bem sim. Olha a nossa pipa. Simon, precisa de ajuda pra tirar de lá? Não. A gente não precisa de ajuda, mamãe.
Tudo bem, coelhinhos? Não precisam mesmo de ajuda? Ah, não, mamãe, tá tudo bem. Ô, Simon, o que está acontecendo? Eu acho que é por causa Hã? Por culpa de quem? Achim! por causa de um vilão que faz a gente espirrar. Ah, é! Achim! Nova missão! Mega! Incrível! Transformação! Ah, não! Achim! Tem sementinhas fofinhas por todo lado! Ah, deve ser por isso que a gente tá espirrando. A gente tem que saber de onde tá vindo. Mega espaçonave! Essa não! A gente vai bater na árvore! Olha! É por causa daquela máquina fazendo vento! Ai, é o Professor Wolf de novo! Para com isso agora! Achim! Daqui a pouco vão estar espirrando tanto que não vão conseguir escapar de mim. Ei, voltem aqui, seus coelhinhos bobos. Voltem aqui. O que está acontecendo aqui? Desculpa, senhor Nuvem. Oh, mas por que é que vocês estão espirrando tanto? É culpa do Professor Wolf! Ele... Achim! Ele tá atacando a gente com uma máquina de espirro! Que malvado! Vocês precisam da minha ajuda para impedi-lo? Não, mas obrigado, tá de boa. Somos super-heróis! Pistola d'água ativar o ventilador! Segura firme, capitão! Aonde aqueles coelhinhos boboquinhas foram? Aí estão eles. Mega cobertor explosivo! Está tudo bem com vocês? Precisam de ajuda? Não, tá tudo... de boa! A pistola de cola! Não! Eu odeio chuva! É muito molhada! Bom, a chuva é molhada. Como você é bobão! Ei! Não estamos mais espirrando! A brincadeira acabou. Agora eu vou... Achim! Porque eu tô... Achim! Mas... Achim! Ai, não, tá começando tudo de novo! Foi por causa da água da minha pistola d'água. Por isso que paramos de espirrar. Essa não! Precisamos de muito mais água! Achim! Ei, senhor Nuvem! Você pode nos ajudar? É claro que eu posso. É só dizer o que eu tenho que fazer. Precisamos de muita super ultra mega chuva! Sim, mas é claro. Vou chover agora. Essa chuva de novo não! Eu tô todo molhado! Obrigado, senhor Nuvem! Missão cumprida! Mamãe! Ei, mamãe, precisamos de ajuda! Venham já pra dentro. Vou preparar um banho bem quentinho. Mas eu prefiro um chocolate bem quentinho. Eba! Chocolate quentinho! Você vai quebrar! Ferdinand, é o Simon. Me ouve? Aqui é o Ferdinand. Sim, eu tô te ouvindo perfeitamente, Simon. Walkie-talkies! Eu posso brincar? Posso brincar? Não. É melhor não. Você vai quebrar. Por favorzinho, eles são tão legais. Eu posso ver. Tá bom, já que você quer, né?
Não. Eu não posso emprestar meus walkie-talkies porque a gente tá brincando. Ah, tudo bem. Olha, eu só não quero que eles quebrem. Beleza, então, vamos sair em missão agora? Vamos! A missão é achar o seu super robô que tá perdido. Missão aceita! Nova missão! Super Incrível! Transformação! Uau! Olha ele ali, Super Verde! Ahá! Missão cumprida! O quê? Já terminamos? Oiê! Oi, tudo bem, Bonnie? Então, seu primo, o Professor Wolf, ele tá por aqui? Ele não vai incomodar vocês, ele tá em casa cochilando. A gente tava jogando bola e ele correu tanto que ficou cansado. Então você pode brincar com a gente agora. Ah, é? Legal! Vem, a gente vai brincar com o meu super robô. Super robô, abrir! E... Que legal! Super coelho, música! Seu super robô é incrível, Super Verde! Espera só, Bonnie, porque você ainda não viu nada! Uau! Ei, eu posso controlar agora, por favor? Não. Talvez depois, se você quiser. Tudo bem. Então, do que a gente vai brincar agora? A gente vai brincar com a minha pistola d'água. É super legal. Ela atira água. Ela também atira gelo. E ela atira até uma corda pra prender os vilões. Eu posso usar? Posso? Deixa! Por favor, deixa! Tá bom, claro. Opa, o meu alarme tá tocando. Nossa base secreta tá em perigo. É uma missão para os super-heróis. Mas eu quero ir com vocês também. Eu também quero ser uma super-heroína. Olha, é o Gigarobote. O robô do Professor Wolf. Canhão de algodão doce! Cadê o Professor Wolf? O incrível Professor Wolf está bem aqui. Vocês caíram na minha armadilha, seus boboquinhas. Não, o Primo Wolf pegou eles. Porque ele sempre tem que ser malvado. Acabei perdendo a minha pistola d'água. Olha, é meu super robô? Quem tá controlando ele? Você acha que é a Bonnie? Gigabobote, livre-se dele. Ela pegou meu super robô, mas não sabe como pilotar. Ela tá vindo na nossa direção. Ei, o seu super robô é super difícil de controlar, Super Verde. Talvez, mas você salvou a gente. Vocês ainda não estão a salvo, boboquinhas. Pode parar agora de encher os meus amigos. Uau, mandou super bem, Super Nini. Bom, na verdade, eu não fiz isso de propósito. Engraçado, porque mesmo sem ter feito de propósito, você salvou a gente 2 vezes. Mas eu não acho engraçado. Não acho nem um pouco engraçado. Vem, Lily, vamos lá. Tô indo. Não. Cuidado com os meus walkie-talkies, por favor. Ninguém pode te substituir. Tudo pronto. Ei, Gaspar, você não vem jogar futebol com a gente? Vou, Simon, mas eu tenho que primeiro terminar meu castelo de areia. Mas anda logo, a gente tá te esperando. Tá, calma, já vou. Poxa vida, vem logo, Gaspar, anda! Tá, eu já tô indo.
Posso jogar com vocês? Tá, pode. Você fica no lugar do Gaspar. Você é do meu time. Vamos lá. Boa, gol! Nossa, você é muito bom. Até melhor que o Gaspar. Mas, por que vocês começaram a brincar sem mim? O Paul ficou no seu lugar porque você não veio. Bom, meu coelhinho, tá na hora de vir pra casa. Já tô indo, mamãe. Até mais, pessoal. Então, o Sr. Gaspar quer jogar agora? Quer saber? Não! Vocês me substituíram, então eu não quero mais jogar com vocês. Vou voltar pro meu castelo. Bom jogo! Ah, deixa disso, Gaspar. Vai ser incrível. E se a gente disser que vai jogar uma partida de mega futebol de super-heróis? Ah, pode ser, mas eu vou ficar no time do Simon. Mega futebol! Super! Hiper! Mega! Incrível! Que vença o melhor time. Beleza, a gente vai ganhar! É minha! Uou! Cuidado, eu vou chutar! Ai! Ah, não. Você que chutou, então é você que vai buscar, Capitão Coelho. Ai, tá bom. Peguei o bebezinho chorão. Eu não tenho medo de você, Professor Wolf. Além disso, o Super Coelho vai vir me salvar. Você não precisa se preocupar. Eu arranjei um substituto pra você. Hã? Como assim? O quê? O que é isso? O quê? Eu sou o Capitão Coelho. Hã? Ei! Me deixa sair daqui! Ah, finalmente! Você demorou um tempão, hein? A bola é nossa, dá pra mim. Juntos nós somos invencíveis. Ei, anda, vamos jogar! Ah, é minha. Super chute. Nossa. Missão cumprida. Nossa, você mandou muito bem, Capitão Coelho. Me empresta seu dispositivo? Minha pistola d'água? Vamos terminar a partida. E eu te empresto depois, tá? Eu quero sair agora! Ai! Tio, seu boboquinha, desse jeito vamos ser pegos. Uau, gol! Seu jogo tá incrível, Capitão Coelho. Juntos somos imbatíveis. É! Ah, eu não quero mais jogar. Me empresta seu dispositivo. Toma, pode usar a minha pistola d'água. Me empresta seu dispositivo. É claro que sim. Mas pra que você quer? Missão cumprida. Missão cumprida. Missão cumprida. Tudo em cima, boboquinhas. Professor Wolf! Agora vocês não podem fazer nada sem seus dispositivos. O quê? Eu enganei todos vocês com o meu robô do Capitão Coelho. Ele é mais real do que o verdadeiro. Ah, mas então, onde é que tá o verdadeiro? Eles me capturaram! Me ajudem! Ah, relaxem, vai. Eu vou comer vocês também. Ai, eu nunca vou sair assim. Só tem uma solução. Mega cobertor tóxico! Ei, cabeça de picles podres, solta ele! Eu sou o Capitão Coelho. Não é não! Eu sou o Capitão Coelho. Mega cobertor explosivo! Bem feito por ter tentado me substituir. Ninguém me substitui. Essa missão é impossível. Simon, Gaspar, tá na hora de comer. Se você quiser, Simon, eu posso ir no seu lugar e comer Nem seu pensar, lanche. isso é impossível. Gaspar, o emburrado. Papai, mamãe, vamos, acordem. Vamos, tá na hora do café, tô morrendo de fome. Bom dia, Simon, querido. Tá bom, vamos fazer o café da manhã. Oba! Bom dia, Gaspar. Legal, você já acordou. Não, Tá acordado sim. Vem, vamos brincar antes do café. não.
Ei, calma, gente. Qual é o problema, coelhinho? Ai, não. Hoje é o dia do super emburrado de novo, mamãe. Não é verdade! Eu não sou super emburrado! Ah, é que o amigo dele, o Paul, tá doente. E o Gaspar ia brincar lá na casa dele hoje. Ah, olha só, não se preocupa. Que tal jogar super jogos juntos hoje? Não! É com o Paul que eu quero brincar! Não! Eu não quero a minha mamadeira! Não quer mamadeira? Você prefere uma torrada? Não! Cereal? Não! Biscoito de chocolate? Não! Tá bom. E um chocolate quente? Não! Gaspar, você vai estragar o seu dia todo porque não vai mais na casa do Paul. Você pode ir quando ele estiver melhor. É isso mesmo. Não fique emburrado, Gaspar. Eu não tô emburrado, não tô com fome, só isso. Tudo bem. Se você não quer comer nada, você pode ir brincar. Ah, legal! A gente vai brincar! Então, vamos brincar com os nossos carrinhos? Não! Com as pipas? Não! Oh, você não é nada divertido. Ah, espera aí. Que tal brincar de super-heróis? Missão chega de emburrar. Eu não quero brincar disso, não. Para! Vai ser incrível, Gaspar. Ai, tá bom. Nova missão! Mega incrível transformação! Olha, e se eu te emprestar minha pistola d'água, você para de emburrar, Gaspar? Não. Ou o meu mega bumerangue? Não. Já sei! Você nunca vai resistir à minha ultra super cara engraçada! Orelhas de helicóptero! Uou! Tcharam! Não! Nem tem graça! E que tal viajar na nossa mega nave espacial? Vem, vamos fazer uns loopings! Tenho certeza que você vai adorar! É? Eu duvido! Espera só pra ver! Você vai curtir muito, Capitão Coelho! Decolar! Uhul! Legal! Agora, modo looping supersônico! Uhul! Uou! E agora, uns parafusos! Isso foi super divertido! Não foi divertido! Eu não ri nenhuma vez! E agora, eu tô enjoado! Não, é o Professor Wolf, olha lá! Vocês não escapam de mim. Não, para! Eu não quero brincar com você hoje! Mas eu não estou brincando. E se você está infeliz, por mim, tanto faz. Cuidado! Professor Wolf? Oi, você tá bem, Professor Wolf? Mas o que tá acontecendo? Você devia ver a sua cara. Você tá muito engraçado. Tá, mas a minha pistola vai fazer vocês pararem de rir. Você parece um pique gigante. Seus pestinhas irritantes. Ei, Capitão Coelho, você não tá mais emburrado. Eu até super me diverti muito. Missão chega de emburrar cumprida. Oi, coelhinhos. Parece que alguém não tá mais emburrado. Eu tô sim, mas eu tô me divertindo muito com o Simon agora, então eu vou me emburrar depois. Conselho da vovó Wolf. Vamos lá, Gaspar, vamos brincar no jardim. Só um momento, coelhinhos. Se vocês saírem, vão ter que usar seus gorros. Não, vovó, os nossos gorros pinicam. Sem falar que eles sempre deixam a gente com muito calor. Nada disso, vão ter que usar. Senão vão se resfriar e ficar doentes. Não, eu nunca me
resfrio e também nunca fico doente. Eu não quero usar o meu gorro, vovó. Vem, Gaspar, vamos brincar de outra coisa. Espera aí, Simon. Do que a gente vai brincar? Ei, por que a gente não brinca de super-heróis? Isso, boa ideia. Nova missão! É mesmo? Incrível! Transformação! Olha lá! Socorro! Me ajude! Uma pessoa em perigo, Capitão Coelho. Temos que salvá-la. Ahá! Socorro! Me ajudem! Olha, é a avó do professor Wolf. Oh, obrigada, meus queridinhos. De nada, vovó Wolf. Sempre estaremos aqui para te salvar. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Vamos ver se aqueles bobocas caíram na minha armadilha. Ah? Vovozinha? Mas o que você está fazendo aqui? Meu pequeno Wolf. Eu estava indo fazer compras e aconteceu uma tragédia. Eu caí nesse buraco. Quem poderia ser o malvado que cavou um buraco tão grande assim? Foi ele. Ele sempre faz isso. Nós não fazemos a menor ideia de quem está cavando buracos por todo lado. Que coisa mais estranha de se fazer, não é, coelhinhos? Oh, meu pequeno Wolf, você saiu sem o seu gorrinho. Ah, bom, é que... Você vai pegar um resfriado como da última vez e o seu focinho vai ficar escorrendo. Sim, é porque eu perdi o meu gorro. Não, para sua sorte, eu acabei de tricotar um pra você. Vem cá, meu amor, vamos colocar o gorrinho. Não, vovozinha, eu não preciso, eu nunca estou com frio. Veste o gorro, põe na cabeça, põe na cabeça. Vovó, eu não consigo ver nada. Espera um pouco, menino, pare de se mexer. Prontinho. Isso não tem graça. Agora eu vou fazer minhas comprinhas. Divirtam-se, queridinhos. Tchau, tchau, vovozinha. Tchau, vovó Wolf. Isso dá muita coceira, eu odeio gorros. Mas a vovó disse que tem que usar o gorro. Eu sei, mas eu prefiro pegar vocês dois. Pistola de cola! Pistola d'água! Vocês atiram muito mal, seus bobocas! Bem feito pra você! Lá, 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 lá. Ai, que frio! Ai. Viu? A sua avó tinha razão. Você devia ter usado o gorro. Eu acho que eu peguei um resfriado. O meu focinho tá escorrendo. Ai, achei! Você quer ajuda pra procurar o seu gorro? Sim, por favor. Tá bom, missão, vamos encontrar o gorro. Olha, é um urso topeira. Ele roubou meu gorro! Não passa de um ladrão! Eu! Socorro! Cobertor do sono! Dorme, topeirinha. Aqui está. Tá melhor agora, professor Wolf? Sim, já tô me sentindo um pouco melhor agora. Missão cumprida! Não esqueçam seus gorros. Claro que não, vovó. Não queremos nos resfriar.